Olá, gente amiga, gente linda, maravilhosa, programa Nota 10. Estamos aí com uma convidada maravilhosa. Gente, Dia Internacional da Mulher, eu conheci essa moça. Fiquei apaixonada pela simplicidade, pela amizade, pelo carinho. Fui na loja dela depois. Nossa, eu fiquei assim, realmente fanzona dela. E eu fiquei sabendo dos projetos aí. E agora falei, não pode encontrar no meu programa. Eu quero trazer essa amiga linda, maravilhosa, Juliana, lá da RU Camiseteria. E olha, não é só camiseta, ela vai falar o que tem na loja dela. Linda, viu? Na fábrica, que começou tudo com sua mãe. Olá, minha amiga, seja bem-vinda. Obrigada, Marinal. É uma alegria estar aqui com você, tá? Realmente nós nos conhecemos num dia maravilhoso, de uma premiação das mulheres, né? Que nós precisamos valorizar nossas mulheres daqui, principalmente do nosso estado de Mato Grosso do Sul. Foi um projeto muito lindo que você fez. Que maravilha. Nós, nesse projeto, nós já, há 10 anos, nós já homenageamos mais de 1.000 pessoas. Que lindo, né? E todas são como se diz, do seu nível de pessoas batalhadoras, de mulheres guerreiras. Conta um pouquinho para mim da fábrica. A sua Ah. mãe começou. Manda um beijo, vou mandar um beijo para ela, que foi homenageada também. Linda, É sua um mãe. beijo para minha mãe, a Laura. Tudo começou com o sonho dela. Minha mãe é uma empreendedora nata. E ela trabalhava no hospital e eu trabalhava no banco. E ela, filha, vamos montar uma empresa? Eu falei, mãe, vamos. E aí chamei o meu namorado e nós começamos a empresa há 26 anos atrás. Hoje ela já não está mais trabalhando no dia a dia, ela já está mais um pouquinho em casa, né, mãezinha? Um beijo para a senhora aí. E nós estamos aí na luta, né? Para que a gente faça uma Campo Grande melhor, para que a gente ajude. É muito emprego que a gente gera, mais de 40 empregos Que linda. diretos. Ó, minha amiga, fala para mim do seu trabalho, do seu projeto, que ela é pré-candidata a vereadora. Olha só, gente, como nós temos pessoas do bem. Vamos pensar nisso, hein? Fala para mim, Juliana, para nós todos, por que que você quis ser candidata? Esses projetos sociais que você também ajuda muita gente, que eu sei. Sim, é algo que saiu muito profundo de dentro do meu coração. Eu sou mulher e a gente sabe a luta que tem, que nós temos, né? Nós somos mães, nós somos esposas, nós somos filhas e o quanto é desafiador para nós tudo isso. Então, deu uma vontade muito grande no meu coração em conhecer um pouco mais o que o nosso, nossa capital, nosso município pode fazer. E aí eu descobri que tem muitas oportunidades. As mães, elas precisam de uma creche, de acordo, elas chegam cansadas em casa, elas precisam ter uma creche, nós precisamos de ônibus, nós precisamos de tantas outras, né, situações do dia a dia. E eu olhei para tudo aquilo e falei, eu acho que eu posso colaborar, contribuir. De que forma? O que um vereador faz? Ele fiscaliza, ele cria projetos. Há 27 anos eu faço isso na minha empresa. Todos sabem que você manter uma empresa 27 anos é com muita gestão, é com muito aprendizado, é com muita administração. E eu acredito que hoje eu estou preparada para conhecer o que é a realidade da nossa cidade. Então, na minha gestão, eu quero conhecer os bairros, eu quero conhecer a realidade de cada um, eu quero conversar, eu quero corpo a corpo, porque eu sou muito do coletivo, você me conhece bem, e eu Sim. sou muito do coletivo, e eu quero isso. Eu acho que a gente precisa, sabe, conhecer a nossa realidade e de que forma que nós podemos contribuir. Hoje a gente contribui gerando emprego, renda, mas eu acho que eu posso fazer mais com a qualificação que eu tenho. Com certeza, você sempre faz mais, né? Então, Juliana, a família aprovou, os amigos aprovaram e você vai concorrer então em Estou como 2020. pré-candidata, né? Sim. Estamos aí fazendo essa pesquisa, conversando com um, conversando com o outro. Eu só tenho positividade. Eu acredito que nós temos pessoas positivas, negativas e possibilista. Eu sou possibilista e os meus amigos também. Então a gente acredita que é possível uma mudança, é possível um novo cenário e é isso que nós buscamos. Nós queremos algo diferente para nosso município. Que bacana, ela já chegou aqui cumprimentando todo mundo, já conhecia o seu Jaime Valera, a Nídia, foi assim um encontro bem bacana e eu mais ainda, eu só quero te agradecer, você pode fazer as suas considerações finais, agradecer imensamente a sua presença, só nos enche de alegria ter essa alegria que você tem, essa disposição, é inteligente, barbaridade. E nós estamos aqui, aviso todos os dias que nós estamos sem máscara, porque nós estamos aqui num ambiente grande, estamos nós duas e o cinegrafista, somente três pessoas num lugar bem amplo, tá? Mas quando a gente sai, ó. E A lá minha na. também tá A aqui. dela também tá aqui, ó. Quando a gente sai, a gente, ó.
Quando eu sempre falo, tem um carinha que eu gosto muito, chamado Máscara, sabe? E eu sempre coloco ele um pouquinho no programa, dá só uma curtida nele aqui, o que, que ele fala pra gente. Que demais! Legal, né? O Máscara é tudo de bom, né? É verdade. Mas a verdadeira Máscara, gente, é essa aqui. A coisa tá feia, cuide-se, né? É isso. E quando você quiser também encomendar uma camiseta, uma máscara perfeita. Como é que é? Mas ela fala melhor que a loja dela. É uma máscara personalizada. Você pode personalizar do seu jeito. A RU Uniformes, ela personaliza a sua camiseta e a máscara da forma que você desejar. E você se protege, você protege o outro. Então vamos juntos trabalhar nesse movimento. Eu te protejo e você me protege. Legal, olha, eu tô fazendo aqui porque o endereço já tá aqui. Tá bom? Pode pedir que ela, ó, dá conta do recado. Obrigada, minha amiga. Deus abençoe. Nota amém, 10. Cidadã nota 10 do nosso programa tá aqui. Juliana, minha amiga. Juliana, nota 10 pra você. Recebe o carimbo nota 10 aí, ó. Aê! Obrigado, gente. Eu volto no próximo programa com mais pessoas maravilhosas como a minha amiga Juliana. Beijo pra você, hein? A gente se vê. Moment.